Boa tarde, galera. JC, mais um vídeo pra você. A gente vai estar fazendo um vídeo aí pra vocês aí mostrando uma novidade nova aí no nosso canal aí que a gente adquirimos. Nós adquirimos aí na internet. A gente vai estar mostrando pra vocês aí vou estar mostrando pra vocês uma fogueira artificial aí pra vocês. Uma fogueira muito linda, muito top, que a gente encontramos na internet. Faz muito tempo que eu queria adquirir uma fogueira dessa. É uma fogueira artificial muito bonita aí, gostamos muito. A gente vai estar mostrando para você como ela funciona, como ela é, e ela é bastante realista, né? Mostra aí um fogo aí artificial, mas bem top, igual o fogo real. Vamos lá, estar mostrando para vocês. Olha só, galera, nossa fogueira artificial, que coisa mais linda, essa fogueira artificial, ó. Parece mesmo fogo, né? Coisa mais linda nessa fogueira. Fogueira artificial aí, ó. Olha como que fica as imagens da fogueira artificial. Bem top. Esse fogo mesmo. Bem feito, né? Claro que eu mudaria alguns detalhes aqui, né? Principalmente o suporte dela. Ele pode até virar ela na parede, fazer ela na parede, ou embaixo da fogueira artificial, o suporte. Tem cabo aqui, ó, ligado na tomada. Você pode passar assim, ó, a mão, que não vai se queimar. Mas é muito legal essa fogueira, ó. Parece que sua mão tá pegando fogo, ó. Parece que você tá com a mão no fogo. Olha que legal essa fogueira. Fogueira bem top. Faz um barulho aí, não sei se estão ouvindo o barulho dela, que é do cooler, né, do ventilador. Mas ó, parece que sua mão tá pegando fogo. Que legal. Vou acender a luz aqui pra mostrar o banheiro pra vocês. Não mudou nada. Acendi a luz, mas não mudou nada da fogueira. Parece que tá pegando fogo no negócio aqui. Que da hora essa fogueira artificial. Bem top. Você pode até virar ela de ponta cabeça. É legal ainda. Pôr no chão. Muito top. De lado a fogueira. Ó. Virar de lado assim. No chão, ó, bem top. Tô desligando ela aqui, vou mostrar pra vocês. Desliguei, ó, como ela é feita. Agora dá pra vocês verem melhor. Desligado, ó. Um pano aí, acho que vermelho, né, transparente aí. Acho que é aquele pano que você acha naquelas lojas de escola, né, material de escola. Aí tem um cooler, né, tem um suporte aqui. Essa fogueira aqui dá pra você fazer até artesanal aí, pra quiser vender, fazer coisa. Pode fazer de madeirinha, né, com coisa no fogo mesmo. O palito de sorvete, né. É comprar o cooler, né, o pano aqui. E a luzinha, né, o vermelho ou amarela. Você põe aqui ó, o pano vermelho, cooler. Alguns material a mais aí você pode complementar, né? Palito, sorvete ou madeirinha para simular fogo. Bem top. Gostei muito. Estou muito satisfeito com essa compra aqui. Queria comprar já há muito tempo essa fogueira. Ela é muito top. Bem da hora mesmo. E aí é uma boa dica aí pra vocês, para enfeite, né? Ou pra festa junina. Ela não é muito grande, né? É o tamanho da minha mão. É muito grande. Não sei se no mercado tem alguma maior, mas essa aqui não é muito grande. Mas serve aí pra festa junina, eventos.
bem da hora, bem top, bem legal. Espero que vocês tenham curtido. Compartilhe o nosso vídeo aí da nossa fogueira artificial, que vocês possam ter curtido aí. Deixe o seu joinha, seu like. Comente aí sobre a fogueira artificial. Nós compramos aí na internet. O preço aí não é tão barato, mas preço bom, né? Pelo resultado, o que ela faz. Aí, ó, ela é ligada na tomada, né? Tem o cooler, acender a luz, né? Liga na tomada lá. Ela começa já a funcionar. Olha o efeito. Coisa mais linda do fogo. Daí a luz é forte, né? Tá acesa aqui, ó. Acesa aqui o corredor. A luz é forte aqui do corredor. A luz dela é forte. Mesmo com a luz acesa, você dá pra usar ela. Ela é muito forte. Muito top. Aí você pode, ó, tirar de ponta cabeça. Tirar de ponta cabeça. Passar a mão. Bem top. Vocês possam ter curtido a nossa fogueira aí. Bem top mesmo. Inventa mesmo, ó. Bem top mesmo. Galera, tomara aí que vocês tenham gostado da nossa fogueira artificial aí. Bem top, bem da hora. Nós achamos aí na internet, vocês conseguem achar. Não é um preço muito em conta, né? Mas como eu comprei aqui, se fosse lá fora, seria mais em conta, né? Mas como foi aqui, saiu um pouquinho mais caro. Mas dá para fazer também, se você quiser fazer, dá para fazer com o material certo aí. Tendo um cooler, uma luzinha de LED aí, tendo na sua casa aí uma luzinha de LED, um cooler, ou você comprar, que é baratinho aí na internet. Tendo esses materiais você consegue aí montar, tendo um pano aí, acredito que seja um pano aí de, esqueci o nome agora, me faltou o nome agora, mas você tendo um pano aí para fazer e uma estrutura aí para fazer, você consegue fazer nos materiais que, se você for encontrar na internet, você vai achar bem baratinho aí, consegue montar essa fogueira artificial. Que vocês possam ter curtido o nosso vídeo de hoje. Deixe seu joinha, deixe seu comentário aqui embaixo. Compartilhe nossos vídeos nas suas redes sociais, no Facebook, no WhatsApp, no Instagram, no Twitter. Seja o nosso parceiro, é totalmente de graça. Inscreva, né, nesse canal. Compartilhem os nossos vídeos. Agora eu despido de vocês e eu fui. Tchau.